Na Raposo Tavares, dois engavetamentos deixaram uma pessoa ferida. Os dois aconteceram no mesmo local e, ao todo, oito carros se envolveram. Já na rodovia João Leme dos Santos, um carro capotou. Segundo a URBS, o veículo foi atingido por outro que acessava a Avenida Armando Panunzio. Ninguém ficou ferido. Ainda durante a tarde, na Vila Helena, outro acidente deixou um casal de idosos feridos. Segundo o Corpo de Bombeiros, o motorista perdeu o controle do carro e bateu em um poste. As vítimas foram encaminhadas ao Hospital Regional com fraturas nas pernas. Um telespectador entrou em contato com a nossa produção reclamando de um vazamento de água na Avenida Bernardes, próximo ao Parque das Águas, em Sorocaba. Segundo ele, um cano foi estourado durante uma obra da prefeitura, o que deixou a vizinhança sem água. A prefeitura de Sorocaba informou por meio de nota que houve um incidente enquanto operários trabalhavam com uma máquina retroescavadeira para tirar um toco de árvore no local. O SAI também, por meio de nota, nos disse que foi acionado para fazer a manutenção da rede e já solucionou o problema. Faça como esses moradores, entre em contato com a nossa produção e participe dos nossos telejornais contando a realidade em que você vive no bairro. O nosso site é o tvsorocaba.com.br, o telefone é o 15-3238-8804, vou repetir, 15-3238-8804. A quarta-feira deve ser de sol em toda a região. Sorocaba registra a mínima de 12 e a máxima de 26 graus. Confira como ficam as temperaturas em outras cidades da nossa região. Em Salto de Pirapora, as temperaturas variam entre 12 e 26 graus. Mesma previsão para Jundiaí. Em Itapetininga, a máxima não deve passar dos 25. Boituva registra a mínima de 11 e máxima de 26 graus. Hoje é o Dia Nacional do Ciclista. Sorocaba é uma das cidades que conta com uma das maiores malhas cicloviárias do país. São 115 quilômetros. Mas nem todas as cidades apresentam essa condição voltada ao ciclista. Elas estão por toda a parte. E cada vez mais são uma alternativa para fugir dos congestionamentos nas grandes cidades. São 80 milhões de bicicletas no Brasil, mas as ciclovias representam apenas 1% da malha viária das capitais brasileiras. Na maior parte do tempo, os ciclistas precisam rodar junto com carros, motos e ônibus. Uma convivência nem sempre pacífica. Já caí exatamente várias vezes. Em 2005 eu fraturei a tíbia e eu estava equipado direitinho, o capacete me salvou. Uma pesquisa realizada em 7 capitais com mais de 1.800 pessoas mostrou que a imprudência é uma das maiores causas de acidente. 21% dos entrevistados avançam o sinal vermelho e 10% admitem que não respeitam regras de trânsito, como não andar na contramão e nem sobre as calçadas. Dificilmente eu ando na rua, eu ando mais na calçada, eu prefiro andar na calçada. Porque é meio perigoso, não dá para confiar muito ainda. Ao transgredir as regras que eles têm que seguir, eles estão colocando em risco não só a vida deles, mas também de outras pessoas. A cada 3 brasileiros, um tem bicicleta em casa, mas falta cuidado na hora de pedalar. A pesquisa mostrou que quase metade dos entrevistados já sofreu algum tipo de acidente. Mesmo assim, poucos usam equipamento de segurança. 41% não tem buzina na bicicleta, 20% não usam refletores ou sinais luminosos e 27% abrem mão do capacete. Capacete, luva, não uso. Por quê? Porque eu não gosto, prefiro andar sem. Perla é uma das fundadoras de uma comunidade com mais de 150 mil membros. Assim como 90% dos ciclistas brasileiros, ela usa bicicleta para ir e voltar do trabalho. E acredita que o maior problema é a falta de informação. Quando a gente vai virar uma rua, sempre movimentação com o braço. E quando vai parar, sempre movimentação avisando que vai parar. E assim vai, porque quanto mais a gente sinaliza para o motorista a nossa movimentação, ele também pode se precaver, né, e respeitar. É isso aí. Agora eu converso com um ciclista brasileiro, Carlos Henrique Ribeiro, de 51 anos, que já percorreu vários países da América do Sul, viajou mais de 2.600 cidades. Nesses locais, sempre arrecadando as bandeiras, para provar que o senhor participou por tantos municípios. Boa noite. Boa noite. Como disse a reportagem, há uma linguagem especial aos ciclistas que deve ser respeitada, mas das cidades todas que você passa, realmente falta essa estrutura para o ciclista?
Ah, primeiramente, boa noite. Eu quero dizer que Sorocaba está de parabéns. Tem uma estrutura ótima na ciclovia. Nem toda cidade tem ciclovia igual aqui tem. Aprovou Sorocaba? Aprovou. Estou desde ontem aqui na cidade. Está de parabéns, Sorocaba. Agora, as outras cidades que o senhor passa, o senhor não encontra uma situação como essa que nós mostramos na reportagem. Isso dificulta quem quer usar a bicicleta como meio de transporte? Ah, dificuldade tem mesmo. Só que as pessoas não podem colocar dificuldade para não usar a bicicleta. Elas... Como argumento. É, um argumento isso aí. Ela pode usar a bicicleta sim. Que nem disse na reportagem, é só sinalizar com a mão para onde vai virar, onde que se vai parar, não tem assim dificuldade. Agora, Carlos, você tem uma história de vida, né, que foi toda estruturada com a bicicleta. Conta pra gente um pouquinho. Tem algumas imagens do senhor também, enquanto o senhor conta, eu vou pedir para colocar essas imagens. É, com certeza. Faz 11 anos que eu viajo o Brasil, pelo Pará, todos os estados brasileiros, são 2.600 cidades, né? Pedreiro, analfabeto, tinha sonho e objetivo alcançar. Optei pela bicicleta e, graças a Deus, a bicicleta transformou minha vida. Hoje, a bicicleta é minha ferramenta de trabalho, por onde eu passo em todo o Brasil, realizando palestras de motivações, conquistei o Guinness nacional e internacional em longa distância. E hoje, atual recordista mundial em bandeiras, né? Que eu tenho que arrecadar 4.300 bandeiras para forrar o gramado do Maracanã, Olimpíada 2016, aqui no Brasil. Bacana. Sempre de bicicleta. Vem até a TV Sorocaba, SBT de bicicleta, vai em Tapetininga de bicicleta. Com certeza. Provavelmente... Faça sol ou faça chuva? É sol, é chuva, é frio, eu estou nas estradas. Daqui, provavelmente, eu fico até quinta-feira, até Votorantim, depois em Tapetininga, Itapé, fazendo aqui a região do estado de São Paulo, arrecadando as bandeiras. Agora, precisa de um preparo físico. É, com certeza. A pessoa que nunca pedalou, nunca fez exercício físico assim, ela tem que passar por uma avaliação médica, a questão do coração, para ver como é que ela está, se ela pode praticar exercício ou não, né? E a questão também, tem muita gente que pratica esporte, ingere refrigerante, é ruim demais, né? Prejudica muito os ossos, né? E também a carne vermelha, ela é complicada também. Dá uma dificuldade. Dá depois. Dificuldade. O senhor chegou de bicicleta aqui sem estar ofegante nem nada? Quer não, dizer, é uma questão de hábito. Tranquilo, acostumado. O organismo já acostumou com essa vida, 11 anos de estrada. Para quem está em casa nos acompanhando agora e gostaria de realmente usar mais a bicicleta, aquele estímulo, a coragem que o senhor tem, quais são as suas palavras a essas pessoas? Olha, vale a pena você andar de bicicleta, com certeza. Eu era doente, tive problema de saúde, muitos problemas na minha vida e a bicicleta resolveu todos os meus problemas. Larga o seu carro em casa, na garagem, pega a sua bicicleta e sai. Vai trabalhar de bicicleta, esquece o carro, só por quando for um lazer. Aí usa o carro. Ou alguns compromissos, né? Vai de bicicleta, é tranquilo. Tá certo. Né? Não andar nas calçadas também, né? Andar na calçada prejudica os pedestres. Mas anda na sua mão, pelas ruas, que os carros vão respeitar, com certeza. Tá certo. Fica a nossa homenagem, então, ao senhor, a todos os ciclistas e que realmente seja estimulado aí o uso da bicicleta. Muito obrigada pela participação. Eu que agradeço. O Noticidade termina aqui. Lembrando que estamos mais cedo no ar, às 15 para 7 da noite, por conta da propaganda eleitoral. Fique agora com o SBT Brasil. Tenha uma excelente noite. Use a bicicleta.